O movimento é conhecido. O drink ficou pronto depois de 2 ou 3 chacoalhadas. O sabor é segredo. Na verdade, não bebemos em trabalho. O negócio é sério. Até o São Jorge esteve presente. Sejam bem-vindos à segunda edição do Festival de Botecos. Blumenau já teve uma cultura, vamos dizer, botequeira. Ela teve no passado, seus antepassados mostraram isso. E nós nada mais estamos fazendo que resgatando essa cultura botequeira para todos os estabelecimentos. Se falamos de bebida, por que não de sorvete? Ou melhor, sorvete de cerveja e de caipirinha. O estilo é bem brasileiro, certo? A ideia é boa, mas a responsável pela novidade alertou. Ela tem álcool e como é cachaça, a cachaça é muito alcoólica. Diferente dos de cerveja, que são um pouquinho mais leves, ele é bem alcoólico e aí pega. O clima da Copa está no ar, na decoração do Festival de Botecos, nos expositores, principalmente nesse aqui, uma empresa blumenauense que produz cachaça. A empresa trouxe 23 marcas diferentes para apresentar aos visitantes. Primeira vez que estou visitando, gostei da exposição das mercadorias, né? Ah, sempre é cerveja, né? Aqui em Blumenau sempre é cerveja, mas a comida também parece estar bem interessante. Não, a primeira vez, eu sou de Belo Horizonte, lá a gente tem a comida de boteco tradicional, né? Bebidas e gastronomia de boteco, essa é a combinação do festival. 28 expositores e 104 pratos diferentes. Para Ivan, a combinação entre a gastronomia e a bebida faz a diferença. O expositor trouxe ao festival um prato à base de linguiça. O que a gente veio apresentar dessa vez agora é, na realidade, o bolinho de carne, né? Tão famoso nos botecos da cidade, né? E que é de uma tradição alemã, o famoso bolinho, que pode ser, na realidade, é uma combinação perfeita com a cerveja Weiss. Gente, preciso confessar para vocês, chegou um momento difícil na matéria, onde que eu tenho que provar um dos pratos típicos aqui do Festival do Boteco, e nesse ano uma novidade, é um prato chamado Petit Gâteau, você já conhece ele, né? Mas esse aqui é diferente, é com batata e linguiça. E agora chegou um momento difícil, árduo. Yuri também provou e aprovou o prato. Bom, o prato ele é bem diferente, é bem saboroso, bem gostoso. Um prato muito saboroso, muito criativo e com certeza vou tentar reproduzir ele em casa também. O chefe garantiu, o segredo é brincar com novos sabores. Essa é a grande brincadeira da gastronomia, você brincar com as coisas. O grande conceito é um bolinho rígido com um recheio cremoso. Foi o que a gente fez. Um bolinho de batata, bem consistente, que a hora que você parte, você tem um recheio bem cremoso à base da linguiça Blumenau. A organização do evento aguarda 18 mil pessoas durante os 4 dias. Um encontro entre amigos, família. Uma oportunidade de celebrar o gosto pela gastronomia e bebida. Uma tentativa de resgatar a cultura de botecos em Blumenau.